first of all, offer my humble, respectful obeisances. Let us speak of my Guru Pad Padma, Nitya Lila Pravishtam Vishnu Pad, Ashtuta Satasya Srimad Bhakti Vedanta Silavandhu Sri Maharaj, and Nitya Lila Primeiramente ofereço minhas múltiplas experiências ao meu mestre espiritual, chamando Intela Pravistam Shupasadra Shadshima Shilamagnanta Bhamana Gosomaharaja Shilamagnavedanta Narayana Gosomaharaja Bhaktivedanta Swami Maharaj Angur Govinda Maharaj, a todos os Vaishnavas sêniores, a todos os Vaishnavas aqui presentes, a todos os convidados. Jai. Então, eu estou muito feliz de vir até esse centro de yoga. Ontem nós falamos sobre a alma e a superalma, Atma e Paramatma. Uma coisa que eu quero falar para vocês é: todos estamos buscando pela felicidade, bem-aventurança. Que esse é o nosso objetivo. Comer, dormir, se acasalar e se defender. Essa é a natureza da alma. Todos estão comendo? Quem não comeu hoje? Todos vocês comeram? Dormiram? Nós também estamos dormindo. Estão comendo e dormindo. Se defendendo. Estão discutindo uns com os outros. Isso é meu, isso é seu. E também estão se encontrando com nossos amigos de diferentes maneiras, desfrutando. Mas essas quatro coisas, elas são comuns entre a vida humana e a vida dos animais. Mas qual é o significado da vida humana? Porque nós dissemos que nós somos humanos. Por quê? Porque nossas escrituras, elas explicam Ahara Nidra. Isso significa que comer, dormir, se acasalar e se defender são comuns tanto na vida animal quanto na vida humana. Apenas de uma forma diferente estamos comendo, dormindo, se acasalando e se defendendo. Mas qual é a verdadeira especialidade da vida humana? Então, Dharma. Então, se não praticamos a espiritualidade, então essa vida é um inútil. Tente entender. Os cachorros, os gatos, os animais, eles não estão praticando nenhuma vida espiritual. Mas nós somos humanos. Nós temos que inquirir sobre a nossa alma, sobre a super-alma. Qual é a natureza da alma? Qual é a natureza da super-alma? Nós devemos questionar. Porque o Senhor, Ele nos dá esse humor inquisitivo no coração das entidades vivas. Então, por isso que a ciência moderna, ela faz diferentes. Então, faz diferentes avanços
por conta desse humor inquisitivo, esse humor de questionamento. Ontem eu disse, um garoto ele estava sentado embaixo de uma árvore, numa macieira. E ele percebeu que um após o outro, as maçãs que estavam maduras, elas caíam de uma forma reta, elas caíam em linha reta no chão. E aí ele se questionou, por que essas frutas elas estão caindo no chão? E caindo em linha reta, em 90 graus. Não caía em 60 graus ou 30 graus. Caía exatamente em 90 graus. Não está indo nem para cima, nem para esquerda, nem para direita. Está caindo diretamente no chão. Por muitos anos ele pesquisou sobre isso. E finalmente ele descobriu a lei da gravidade. Por que eu estou dizendo isso? Nós somos seres humanos. Nós temos que questionar quem somos nós. Quem sou eu? Por que eu vim nesse mundo material? E depois da minha morte, para onde eu irei? Então isso é muito importante. Se eu perguntar o seu nome, você vai falar o nome do seu corpo. Qual o seu nome? Inga. Esse é o nome do seu corpo, correto? Mas qual é o nome da sua alma que reside nesse corpo e que faz com que esse corpo funcione? Ontem eu disse, um é o corpo e aí o corpo morto, o cadáver. Quando a alma, ela deixa esse corpo, então esse corpo é declarado um cadáver. E ele vai para o cemitério ou para o crematório. Quando a alma ela reside nesse corpo, então nós estamos abraçando, beijando e amando. Mas quando a alma deixa esse corpo, nós não fazemos mais isso. Porque você acredita ou não, quando a alma reside nesse corpo, então esse corpo ele irá funcionar, então a gente se relaciona amorosamente uns com os outros. Você ama ou não? Mas esse amor, então a gente quer amor. Por isso a gente usa essas palavras, eu te amo. Quando nós usamos essa palavra, eu te amo. E quando a gente escuta isso, nosso coração automaticamente começa a dançar. Mas se você escuta as palavras, eu te odeio, aí sua mente vai ficar perturbada, não é mesmo? Então o som ele é muito poderoso. Então, um som ele faz com que faz o seu coração dançar e o outro faz você ficar depressivo. Então, o som ele é muito poderoso. Então, nesse mundo material, o som daqui ele é um som material. E outro som é o som transcendental. O que é isso? O som transcendental. Que são os santos nomes do Senhor. Essa é a vibração transcendental. A Prakriti Shabda. Então essa vibração transcendental, ela toca o nosso corpo, a nossa mente e a nossa alma. Mas o som material, ele apenas toca a
a nossa alma. Não toca a nossa alma, porque a alma ela é transcendental. Então nós estamos falando sobre duas coisas: o som material e o som transcendental. Os nomes do Senhor são transcendentais. O nome dele é Deus. Qual o significado de Deus? Em inglês, a sigla G-O-D, God. Então, G de gerador. Tudo é manifestado a partir dele. O de operador. Tudo está sendo operado por ele. Nós pensamos automático. Não, na verdade, automático não é possível. Então, um aparelho eletrônico, então tem um sensor na porta que faz com que a porta abra. Porque a porta não. Essa porta ela não é. Então, por que a porta ela abre automaticamente? Porque tem um dispositivo eletrônico. Então, controle remoto. Por exemplo, diferentes coisas, porque a ciência moderna ela está muito avançada. Ela descobriu muitas coisas. Isso é verdade. Mas o som transcendental, essa vibração é muito poderosa e toca o nosso coração, a nossa alma, e muita felicidade vem. Dinheiro, riqueza, esposa, filhos, isso dá um pouco de felicidade, isso é verdade. Ele disse: o que você quer? Dinheiro. Você quer dinheiro ou não? O que você quer? Felicidade? Sim, isso é verdade. Mas nessa felicidade material, ela dá uma felicidade temporária. Porque nesse mundo material, tudo causa a tristeza e algum disso, ele nos traz problemas. Mas nós estamos buscando pela felicidade permanente, eterna. Que felicidade que você quer? Felicidade temporária ou permanente? Então a felicidade temporária ela também vem. Isso é. Mas simultaneamente, essa felicidade temporária ela também causa agitações, ela causa problemas. Mas nós estamos falando sobre felicidade transcendental. Então, se a gente canta os santos nomes, serve Guru e Vaishnavas, então automaticamente a felicidade virá. Krishna, Krishna. Então, na verdade, essa vibração, ela primeira emanou dos lábios de lótus do Senhor e falou para Brahmaji. Então, surgiu esse som Om. Ontem eu falei sobre esse som. Se você fechar os seus olhos e cantar esse mantra, então muita energia virá para o seu corpo. Então, esse é o sistema de yoga.
automaticamente a sua mente fica concentrada. Porque essa é uma vibração transcendental. Apenas sente-se em asana. Então aqui praticam diferentes asanas. Então posturas. Diferentes posturas. Então aqui Buda, ele está mostrando um asana. E se você canta esse mantra, então automaticamente a sua mente ela vai ficar bem calma e tranquila. Toda a sua infelicidade desaparecerão. Toda a sua fadiga, o seu cansaço irá embora. O dia inteiro você está trabalhando arduamente, mas quando você voltar para casa, depois de tomar banho, então você pode se sentar e cantar esse mantra. Então muita energia virá. Você pode pratique você mesmo e realize você mesmo. A autorrealização é a melhor realização. Então você verá que muita energia virá. Então ontem eu disse que essa é a natureza da alma. A alma ela quer como ela quer se encontrar com a super-alma. Como obter a felicidade. Então, por isso nós estamos dizendo, por favor, acordem. Div-Jago. Então, nosso Upanishad explica, por favor, acordem. Você pode dizer, eu não estou dormindo, mas a sua alma agora ela está desmaiada, assim como em coma. Então, por cantar esse mantra, pouco a pouco irá acordar. Krishna, Krishna, Krishna. Então esse é o mantra mais elevado. Ontem eu falei sobre mantra dhyan, a meditação com o mantra. Isso é muito poderoso. E automaticamente a energia virá. No início, pouco a pouco, a gente canta om. Depois eu falei um outro mantra. Bye.
Nossa, muito poderoso esse mantra. Mas o mantra mais elevado é Maha Mantra. Então, passo a passo, você pode desenvolver o seu Bhajana Sadhana. Então, pouco a pouco, você irá realizar. E muita felicidade virá. Todo cansaço irá embora. Então, eu peço a vocês, por favor, todos pratiquem essa yoga. Então, existem diferentes tipos de yoga. Eles estão praticando. Isso é muito bom também. Na verdade, muito bom para o nosso corpo. Mas como desenvolver o seu sadhana, a sua prática, passo a passo? Nós aceitamos essa yoga porque esse corpo... Porque esse corpo, ele é cheio de problemas e tristezas. Então, esse corpo, ele é o templo das doenças. Você tem doenças ou não? Está sofrendo por algum tipo de doença? Qual é a sua doença? Você pode dizer, ah, não, mas eu não tenho nenhum problema. Mas quem, a maior parte tem problemas com a mente. Quem não tem problemas com a mente, levanta a mão. A mente, às vezes, ela fica perturbada ou não. Pode dizer, minha saúde está boa, mas a minha mente está criando problemas. Então, a mente, ela... às vezes fica perturbada, mas as escrituras elas falam como controlar a alma, controlar a mente. Se você não controlar a sua mente, então você não será feliz. Então você quer felicidade, mas primeiro é necessário controlar a sua mente. Mas como controlar a mente? Porque a mente ela é muito inquieta, assim como o vento. O vento que vai de cá para lá. Então, por isso, o chamado Bhagavad Gita, Krishna, ele fala para Arjuna. Então, Arjuna fala para Krishna, Chanchalam Himana Krishna. E Krishna, ele responde, Abhyasa Vairagya. Então, abhyasa significa prática e vairagya significa desapegar daquilo que é material. Porque a nossa mente, ela é sempre inquieta, mas por repetidas vezes praticar, então você poderá controlar sua mente. O nosso corpo está aqui, você está sentado aqui, mas a sua mente, ela viaja o mundo inteiro sem passagem, sem passaporte, sem visto. E depois ela volta. Então a mente está indo para onde? Vai para Inglaterra. Então, para Inglaterra, para Austrália, para diferentes locais. Mas como controlar a mente? E às vezes a mente ela pensa coisas boas e às vezes coisas ruins. Isso é verdade ou não? Às vezes alguns pensamentos ruins vêm. E às vezes bons pensamentos vêm. Então agora nossas escrituras elas falam, você deve controlar a sua mente. Então, abhyasa repetidas vezes deve... Just a given example, one case.
Então, um exemplo é, uma vez um rei, ele disse para todos, eu tenho um bode. E esse rei disse, se alguém conseguir satisfazer completamente o meu bode, então eu darei um grande prêmio. Mas se não conseguir satisfazer o meu bode, no dia seguinte eu vou testar e eu darei um grande castigo. Então uma pessoa pegou esse bode, levou para sua casa e a noite inteira ele alimentou o bode com grama. E ele comia. E o estômago do bode estava completamente cheio. E aí na manhã seguinte, ele levou esse bode diante do rei. E ele disse, esse bode está completamente satisfeito. E aí o rei falou, vou testar se esse bode está completamente satisfeito ou não. Então, o bode ofereceu um pouco de grama pro bode e o bode começou a comer. Porque essa é a natureza. E aí o rei ficou muito bravo. Meu bode ainda não está satisfeito. Ele ainda quer comer. E aí o rei castigou ele severamente. Então uma pessoa santa, um sado, disse, eu vou tentar satisfazer o seu bode. Então essa pessoa santa levou um bode para o seu local. E a noite inteira ele praticou com o bode. E ele levou um bode diante do rei. E o rei disse, eu estou vendo, o estômago do bode está completamente vazio. E a pessoa santa disse, teste se seu bode, ele quer comer ou não. E quando o rei ofereceu grama para o bode, ele não comeu. Ele só virou o rosto. Então a pessoa santa, na verdade o rei, ele falou, talvez você saiba alguma magia negra, por isso que o bode não está comendo. E a pessoa santa falou, não, eu não sei nada de magia negra. Muitas pessoas fazem magia negra. Mas a pessoa santa disse, não, eu não sei nenhuma magia negra. E o rei perguntou, por que esse bode não está comendo? E então, naquele momento, a pessoa santa ela disse ao rei, ontem à noite eu levei esse bode para o meu local e eu oferecia grama verde para ele. E aí quando ele estava prestes a comer, eu batia nele com uma vara. Não coma. E aí a noite inteira eu pratiquei com o bode. E agora quando você oferece essa grama para ele, e ele está pensando, talvez eu vou apanhar. Então por isso que o bode, ele virou o rosto. E ele não está tentando comer. Qual é o significado dessa história? Porque todos os nossos sentidos estão indo para os objetos dos sentidos. Então nossos sentidos, eles automaticamente estão indo desfrutar dos objetos dos sentidos. Nossos olhos estão indo para onde há uma bela forma. Essa é a natureza. Nosso nariz busca por um doce aroma. Você quer ou não? Ar fresco. Ah, eu quero ir na montanha, respirar ar fresco. Quando vai no topo da montanha, levanta os braços como um pássaro.
Isso é verdade ou não? Você não quer ficar no local, você quer ir? Um belíssimo local livre, assim como os pássaros estão voando no céu indo. Você quer ou não? Você não quer ficar num local. Você quer voar. Por que eu estou dizendo isso? Porque todos os nossos sentidos estão automaticamente indo desfrutar dos objetos dos sentidos. Os nossos ouvidos. O que eles querem? Ouvir doces melodias. Isso é verdade? Então, por isso, às vezes, você coloca fones de ouvidos e coloca diferentes sons. Não sei que tipo de som, música você coloca. Alguns colocam essa música. Então essa é a natureza. Mas como controlar a sua mente? Esse é o ponto. Então por isso eu contei essa história. Então quando você pensar, eu tenho que concentrar minha mente no Senhor. Porque o Senhor, ele é a personificação do amor. O Senhor é o Deus é o amor e o amor é Deus. Então a Bíblia explica claramente. Deus é amor e amor é Deus. Deus é a personificação do amor. Então se você ama a Deus, você ama a todos. Você entende o que eu estou dizendo? Essa é a filosofia. Se você não ama a Deus e você ama os outros, na verdade isso não é um amor perfeito. Na verdade você enganará ou será enganado. Então por isso eu falo, ame a Deus. Mas como você vai amar a Deus? Cantando os santos nomes. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Todos cantem comigo apenas 5 minutos. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare.
Tempo de vocês. Então, Deus, ele nos dá muitas coisas, mas o que você pode dar para Deus? Você entendeu? Então, Deus nos dá tudo. Comida, ar, água. Então, isso é verdade. Quando você nasceu, no ventre da sua mãe, você não trouxe nada. Então, Deus nos dá tudo. Isso é verdade. Então, Deus está te dando água ou não? Deus está dando ar.
Sem ar, nós não podemos viver. Então, tudo que é necessário, Deus está nos dando. Mas o que nós estamos, o que podemos dar para o Senhor? Deus disse, apenas cante os meus santos nomes que eu ficarei feliz. Você pode dizer, eu não tenho tempo para cantar os santos nomes. Então, dia e noite, quantas horas? 24 horas. Então, o Senhor fala, me dê apenas 20 minutos. 23 horas e 40 minutos você pode usar para você. Apenas 20 minutos você oferece a mim. Então, 10 minutos pela manhã e 10 minutos à noite. Você pode dar ou não? Então, nós estamos comendo, dormindo, mas nossas escrituras elas explicam. O Senhor ele está dizendo, apenas me dê 20 minutos. Tudo bem, dê 10 minutos. Apenas cante uma volta, porque os nomes do Senhor são muito poderosos. E todas as atividades pecaminosas serão destruídas no seu coração. Se você é teísta ou ateísta, não é o ponto, mas cante os santos nomes do Senhor. Porque eu já disse, ele é Deus. God em inglês. G-O-D. Então, gerador, operador e destruidor. Então ele cria, mantém e ele destrói. Então o Senhor está pensando apenas, ele está pedindo, me dê apenas o amor. Como você pode dar amor? Cantando os santos nomes. Então eu peço a vocês, por favor, cante os santos nomes do Senhor e seja feliz. Porque o nosso objetivo é ser feliz. Então, cante santos nomes e seja feliz. Então, isso chama-se Bhakti Yoga. Vocês estão praticando diferentes tipos de yoga. E isso é bom para o seu corpo e para a sua saúde. Mas se você pratica Bhakti Yoga, então apenas cante os santos nomes do Senhor. 5 minutos de manhã e 5 minutos à noite. Tudo bem. 10 minutos. Primeiro eu falei 20 minutos. Talvez seja muito para você. Então tudo bem. 10 minutos. Então apenas. E assim você irá realizar. Muita felicidade virá. E automaticamente todo o seu cansaço desaparecerá. Porque esse é o Maha Mantra. O mantra significa poder místico. Então eu peço a vocês, por favor, cantem os santos nomes do Senhor. Eu não vou tomar mais o tempo de vocês, nosso tempo já acabou. Se você quiser, você pode pegar essa japamala. Nós trouxemos. E você pode cantar dessa forma. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama.
Então, aqueles que querem receber essa japamala, vem. Pura premanda e ribo.